Bem, gente, me encontro aqui na Pampulha, me encontro aqui na sede da Líder Aviação, me encontro aqui com o Eduardo Weiss, que é o CEO dessa empresa que faz e acontece de Minas Gerais para todo mundo. Você parece que já foi tombado aqui também. São quantos anos? São quantos anos de Líder? Você está avacalhando, né, Paulo? Ajuda, são quantos anos? Quase. 36 anos de Líder, de 60 anos, né, de existência dessa grande empresa. É um case de sucesso num país que atravessou todas as fases, muitas emoções, que diga o nosso comandante Zé Afonso, né, em 58 com a primeira aeronave, qual que era mesmo? Era um Cessna 170, em 1958, foi o primeiro avião da Líder, né? E com, ele mesmo pilotava? Ele mesmo pilotava, com o qual ele fundou a Líder, né? Ele começou como táxi aéreo individual na época e depois comprou mais dois e com três aviões ele lançou a Líder em novembro de 1958. A Líder continua sendo a maior e melhor empresa de aviação executiva da América Latina e uma das referências mundiais. É, com muito orgulho que a gente chega aos 60 anos, uma empresa muito forte financeiramente, muito moderna, que veio aprendendo com esse tempo todo, superando todas as crises, mas a Líder tem feito todos os ajustes necessários para continuar nessa liderança, trazendo novas aeronaves, renovando a frota. Acabamos de trazer o primeiro Honda Jet, que você vai conversar um pouco com a Júnior, né? Aí para a nossa frota. Investimos aí, trouxemos aí mais recentemente também dois Phenom 300, trouxemos mais um Premier. Acabamos também de trazer agora mais dois helicópteros da Airbus, o EC-135, para operação lá no Nordeste. Garra aqui no Rio e outras... Outras referências. 21 bases, né, espalhadas pelo Brasil. Essas duas operações lá no Nordeste agora, nós vamos ter mais quatro bases, né, operando helicópteros aí para a Petrobras, que é o nosso maior cliente. O nosso maior hangar foi inaugurado há pouco tempo lá no Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro. Estivemos lá. Vou fechar aqui, são quantos os colaboradores? Hoje nós estamos com 1.200 funcionários colaboradores. Parabéns aí para você e toda a equipe. Muito obrigado, viu? Obrigado, obrigado. A Líder hoje dispõe de uma oficina de interiores, cabine de pintura e uma estrutura de aviônicos para customização de aeronaves. Hoje nós conseguimos fazer desde a troca do couro, carpete, até processos mais complexos, como instalação de sistema de entretenimento a bordo, internet, vídeo e sistemas de conectividade, por exemplo, com iPad, onde você pode reproduzir os vídeos. Hoje, às vezes, o proprietário que adquire uma aeronave, ele já tem uma referência, já tem um conceito do que foi feito na casa dele por um arquiteto, por um conceito talvez de marca, né? E a gente tenta adaptar esse conceito ao que é legal, ao que é permitido pelo órgão regulador, usando materiais aeronáuticos, que são certificados, que são antichamas, para trazer segurança a bordo da aeronave, né? Em parceria com o Guilherme Moretti, o arquiteto, nós podemos oferecer designs personalizados para as aeronaves, e tanto de pintura quanto de interior, para complementar, para chegar mais próximo possível do conceito do cliente, atendendo sempre o que é o ideal da aeronave, que é trazer mais próximo da sua casa, ser uma extensão da sua casa. No mercado hoje, eu tenho visto muitos clientes que estão adquirindo aeronaves seminovas, né, e tentando dar uma repaginada. Por exemplo, às vezes o proprietário adquire uma aeronave aí dos anos 90, dos anos 2000, e tenta trazer para ela um conceito de uma aeronave mais nova. Então, o que a gente pode fazer? Mudança no layout das poltronas, aplicar um couro, tons mais pastéis que estão sendo usados mais hoje em dia. E para facilitar a decisão, com o apoio do Guilherme, a gente consegue gerar imagens em 3D para que facilite a escolha, para que facilite a decisão, bem semelhante com o efeito hoje em casa. Quando você contrata um arquiteto, você consegue visualizar ali antes. Inclusive, em breve, nós vamos conseguir fazer também uma simulação em 3D para ser usado com óculos de realidade virtual. O mercado brasileiro, desde 2013, sofreu uma pequena retração. A partir do final do ano de 2015, nós identificamos um aumento na atividade, o ano começou bem aquecido. Obviamente, aí, com o advento da alta do dólar e também a questão das eleições, a atividade diminuiu um pouco, mas ainda assim
os clientes estão dispostos, estão falando, estão conversando, estão avaliando para que haja uma tomada de decisão no decorrer dos próximos meses. Nós estamos muito satisfeitos com a performance do Honda Jet no mercado brasileiro. No mundo já são 92 aeronaves voando. Nós já entregamos a primeira unidade no Brasil. A nossa aeronave, a aeronave da nossa frota, chegou hoje em São Paulo e até o final do ano a gente vai ter mais aeronaves aí voando nos céus brasileiros. Agora em setembro a Líder Aviação vai ter uma novidade, a gente vai lançar o nosso aplicativo, então as pessoas vão poder contratar os voos da Líder Aviação, tudo no app. É a primeira operadora a lançar esse app no mercado e nele você vai poder contratar toda a sua viagem do início ao fim, selecionando o avião, toda a comissaria, a parte de leitura a bordo, tudo pelo aplicativo. Também uma novidade que a gente vai oferecer são as empty legs, que são voos, né, de aproveitamento, onde você pode contratar, através de uma oportunidade, um voo mais barato do que o fretamento convencional. Então, o Líder in Loco é uma comodidade que a Líder oferece para os seus clientes de levar até o hangar do nosso cliente, a nossa equipe de manutenção e executar o nosso serviço lá. Mesmo nível de qualidade, mesmo nível de segurança que a gente oferece dentro do nosso hangar. E o que a gente oferece, no final das contas, é comodidade e que o cliente não precisa se deslocar, né, pagar o combustível, ficar deslocando a aeronave e com um custo maior operacional e com o mesmo padrão de qualidade da Líder, que é a nossa marca. Júnior, que é superintendente da nossa Líder Aviação, estava em São Paulo, estava lá na base e fugiu da nossa equipe. Bem, aí nós viemos atrás dela aqui na Líder. Mas vem cá, sucesso lá, independente do Honda. Honda Jet, é isso? Como é que é? Não, é o Honda Elite. Na Elite. Feira, é um prazer estar aqui com você. Um sucesso a feira. Nós trouxemos várias novidades para a Labasse desse ano. A primeira foi uma parceria com a arquiteta decoradora Joia Bergamo. Então, nós tivemos um stand super produzido para receber nossos clientes. Levamos o Honda Elite, que é a evolução do Honda Jet, né, que foi a vedete do show, né, visitado com fila o tempo todo. Também tivemos clientes visitando as nossas instalações em Congonhas, que são as maiores do aeroporto. E também numa instalação nossa, numa empresa nossa, ali próximo do aeroporto, que é uma empresa de simuladores, de voo, de helicópteros, olha, onde que bacana. Os clientes também puderam interagir, voar os helicópteros, o S-92, o S-76, então foi... Estou vendo pelos seus olhinhos brilhando aí, que o negócio foi muitas emoções. Foram muitas emoções, então foi um sucesso. Acho que o resultado disso é que a gente vendeu um avião, um jato, um Honda Elite durante a feira. Então, foi um resultado muito positivo para a Líder. E para entrar em contato com vocês, o site é? É www.lideraviacao.com.br. É só entrar em contato via site que nós entraremos em contato com vocês.